gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo de Roblox aqui no Minecraft, gente, mas é porque fica aparecendo comercial. Gente, só vou poder gravar um pouquinho pra vocês, porque ó, é 6h18 e eu vou 6h30 pra escola, gente. Olha, gente, eu vou botar essas skins, né? Muito fofinha, gente. Então bora lá. Olha que fofinha. E aí, gente, pra mostrar pra vocês, esse não é o Minecraft, né? De verdade, né? Eu não tô vendo. Aqui, ó, cara. Zap. Eu não tô vendo. Pronto. Só que não dá pra fazer no criativo, sabe, gente? Vou mostrar eu aqui pra vocês. Oi, gente. Tá aqui meu irmãozinho, Gael. Então, porra. Tirei esse. Gente, mas eu vou tirar esse aqui que atrapalha demais, velho. Ah, quando eu entrar, eu vou com vocês. E a gente começou aqui, né? Nossa sagra no Minecraft. Nossa sagra. Não me diga. Parece que eu entrei no mesmo mundo que eu tava jogando antes, minha gente. Tô louco. Primeira. Vou fazer a primeira coisa que é. A primeira coisa que eu não sou idiota nem nada. Ai. E o engraçado é que isso aqui é ó, gente, diferente isso aqui. Negócio. Vou pra onde? Vou pra lá, eu acho. Mas eu só quero pegar algumas ovelhas. Tem esse bioma, aqui, eu acho. Não sei. Não, não sei, eu acho. Vou ali pegar pia. Play. Faz, mano, faz. Fazer o craft inteiro. Eita, tem uma rafinha aqui, velho. Misericórdia, gente. Não gosto de ver rafinha de jeito nenhum. Porra, que eu caí lá? Vai. Tá. Vai lá, não deixa de ser a pessoa. Corajoso não, não é tu. Não façam isso em casa, tá, gente? Tá. Opa, eu mandei pro meu lacinho ali. As pedacinhas tá de boa. Onde você tem... É... Coisa de um mato igual esse aqui. Tem muito melancia, velho. Eu devia ter o pack dela. Que é muito... Aqui. Aqui. Ai, mais. Ai, mais. Eita, puxa. Olha o que temos ali, gente. Meu Deus, eu tenho muito medo disso. Oi, puxarinho. Oi. Vou procurar coisinha. Opa, mais uma ovelha. Duas que só. Eita, gente, quanta melancia aqui. Adorei esse bioma. Matei, não faço. Então, ó.
Gael. Que ideia real, menina. Não. Vou fazer minha casa por aqui, gente. Gatinho. Vou deixar aqui essas coisinhas. Vou pegar não. Essa detona aí. Meu Deus, eu tô com um pé aqui já, velho. Outro foi. Tá aí público, viu? Hã? Tá aí público. Tá ok, tem mais um teste, tudo ok. Meu Deus, tô com sorte, viu? Então tá, Olha o potinho que tá cheio. Ali, ó. Deixa eu ver essas 6:30. Não, 6:25. Esse aqui já tinha acabado. Eu já vou fazer uma cama que já não desce. Eita, poxa, quanta melancia, velho. Oi, pedi a fofinha. Vou morar por aqui, sério. Olha quanta melancia que tem aqui, gente. Pelo amor de Deus. Meu Deus. Ô, louco. Não. Fazer uma casinha muito bem. De terra. Pelo menos eu vou ter uma casa. Pronto, doce. Vou fazer uma casinha aqui. Pegar mais terra. O babão, menino. Isso aqui é no Minecraft. Só sei. Não é. Babão. Não é. Eu tenho babão. É, eu acho que não. Mas eu tenho babão. Ai, ganha meu cabelo. Aqui tem um monte de abóbora. Olha, abóbora, velho. Muito bom. Adorei. Prontinho. Minha casinha. Gostaram? Não, né? A casa do noob. É uma casa do noob. Fazer uma cama. E gente, curte, deixa o like se vocês querem a parte 2, para eu saber o que vocês querem trazer aqui para vocês. Deixa eu guardar essas madeiras aqui. Quero fazer um baú. Mamãe. Eu não tô vendo. Eita, poxa. Isso é boa. Ô, menino. É cada uma que eu vejo, viu? Sim. Eita. Ô, mano. Pronto, agora eu posso juntar tudo.
Depois, deixa a cama aqui. Tá ok. Deixa a bola aqui. Guardar essas carinhas. Esse pack de balancinha. E, gente, vai ter parte 2. É, duas. Tristinha. Deixa eu ver essas coisas. Pois. Bobão. Cadê? Machando. Depois ser o bombom. Para tudo que dá pra ti. Agora deixa eu guardar as coisas aqui. Espero que vocês tenham gostado do meu Mas, gente, pois espero que vocês tenham gostado. E eu já vou pra escola, né? E eu vou fazer a parte das quando chegar. E depois espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, inscreva no canal. Um beijo muito grande no coração de vocês. Tchau, tchau. Fui. Beijão.